Mário, para entender. Olha aí. Nesse momento a gente acompanha aqui o desfile alusivo à independência do Brasil, que está acontecendo no povoado Brejim. Escola Dom Luiz Marelinho, nesse momento passando aqui do povoado Descanso. Nesse momento os alunos passam trabalhando também a inclusão social, a informação como chave para a inclusão. Anexo traz e homenagens às pessoas ilustres. 1º de junho do ano de 2010. Tendo como referência o CRAS do Engenho d'Água, prestando atendimento à área do povoado Descanso e Abrangência. De idosos, atualmente tem como nomenclatura Centro de Convivência Descanso, com uma equipe composta por uma administradora, um assistente social, uma psicóloga, uma nutricionista, uma advogada, uma orientadora social, uma oficina de esportes, dois brinquedistas, três vigias, um AOSG, uma cozinheira, oferecendo serviços como atendimento psicossocial, nutricional, jurídico, visitas domiciliares, institucional, acompanhamento social. Vamos receber agora com uma salva de palmas a Unidade Escolar Municipal Alto Alegre. Agora, Escola Alto Alegre. É com as diferenças que aperfeiçoamos o saber buscando as novas metodologias. A Unidade Escolar Municipal Alto Alegre, fundada no ano de 1986, na gestão do prefeito Hélio de Souza Queiroz, na época funcionando em dois turnos. Aqui é o palco das autoridades, onde nós temos a secretária. Tem um total de 51 alunos. Irmã Neuzi, tem como gestora Maria Aldenir Moisés, Souza Queiroz Silva. Atende nas modalidades ensino infantil e ensino fundamental 1. Funciona no turno matutino e vespertino e tem como os projetos desenvolvidos com vida. Senhoras e senhores, já no corredor da Independência, a Unidade Integrada Municipal Luiz Falcão. Tem um total de 185 alunos, fica no povoado Estiva, tem como gestora Maclane de Souza Bezerra, coordenadora Leidiane Brito da Silva, atende com modalidade de ensino, educação infantil, ensino fundamental 1 e ensino fundamental 2. Funciona nos turnos matutino e vespertino. Os principais programas, Programa Novo Mais Educação. Aí. Tá aí, os alunos trabalhando também, inclusão. Ali mais alunos, que também vem com, ressaltando outras habilidades que os alunos também devem desenvolver, a exemplo... Libras é uma expressão do coração. Língua brasileira de sinais, também sendo representado aqui no desfile. Para os alunos da escola Luiz Falcão. Agradecemos a banda da escola Guiomar Cruz Assunção. E agradecemos também a presença da gestora, professora Isabel. Agradecemos também a presença da gestora da UIM Antenor Viana, professora Maria Almeida.